Quando até o Carluxo tá pulando fora do Bolsonaro e do Titanara é porque a coisa zedou de vez. Vamos entender direito essa situação? Antes, peço que se inscreva no canal, deixe a sua curtida, seu comentário e senta o dedo para compartilhar. Se as coisas já estavam ruins para o Bolsonaro, agora desandou de vez com a desistência do Carluxo, Carlos Bolsonaro, de seguir criando essa aura do mito, esse personagem que ele inventou, essa espécie de alter ego desse homem antissistema que enfrenta tudo e a todos em nome do Brasil, pátria e outras blá blá blá. Pois bem, sem o Carlos para insuflar essa imagem esse personagem, o Bolsonaro vai voltar a ser aquele velho político do centrão, do baixo clero, dos pequenos esqueminhas, um o típico tiozão do pavê, justamente numa hora que ele ainda precisava de algum apoio. Enfim, o que a gente vê com a desistência aí do Carlos Bolsonaro, alegando que foi mais maltratado que rato, ou seja, é um, mais um sinal de que a, do mal que a Michele fez para a campanha e para a vida do Bolsonaro, pois bem, sem o Carluxo por trás, o Bolsonaro acaba de vez, ele morre enquanto mito. Deixando os bolsonaristas órfãos e o Bolsonaro entregue aí aos leões. Então, e você? Qual a sua opinião a respeito? Deixe aqui o seu comentário, se inscreva no canal, senta o dedo para compartilhar.